Fala pessoal, tudo bem? Bem-vindos mais uma vez aqui ao Canal Gastrô. Para quem não me conhece daqui do canal ainda, eu sou Militão Chaves, do Instagram Militão no Fogão. E hoje eu vou fazer para você um corte massa, um tomahawk acompanhado de batatas ao murro com sour cream e aquele molhinho argentino bem tradicional, chimichurri, um molhozinho de ervas. Então vamos lá, vamos começar. E olha só, para quem não conhece o corte tomahawk, essa belezura aqui é um corte retirado da costela aqui do boi. Esse corte, dentre vários outros cortes premium, você consegue achar lá na Bom Frigo, da marca Cara Preta, delicioso, já tive a oportunidade de provar e é ele que a gente vai fazer hoje. Vou começar abrindo aqui a embalagem. Para temperar esse tomahawk, eu vou usar apenas sal e pimenta, nada mais do que isso. Então eu vou colocar aqui uma boa quantidade de sal, uma pimentinha. E agora faz a mesma coisa do outro lado. Vou virar aqui. Porque eu vou colocar aqui e girar a peça por cima depois. Vou terminar de colocar a pimenta aqui na peça. E agora, ó, eu vou pegar as laterais e vou dar uma esfregada aqui na minha tábua que está temperada. Então pronto, estou aqui com o corte já todo temperado. E aqui, pessoal, eu estou com uma chapa de ferro. É bem importante você usar uma chapa de ferro que aguente bastante temperatura. Ela tem que ser grossa, de fundo grosso. Se você usar uma panelazinha de alumínio fina, vai queimar sua carne, não vai dar certo. Então eu estou com essa peça aqui, bem legal. Vou colocar só... Ela já está bem quente, é muito importante esse detalhe, pessoal. Tem que estar bem quente, tá? Por quê? O que a gente quer aqui é criar a reação de Maillard. Mas o que é a reação de Maillard? Começa com esse som, tá escutando? Esse som é importantíssimo. Se você colocar a sua carne na chapa e não fizer esse som, ela não está quente o suficiente. Olha aí, pessoal, a carne já está no ponto aqui, certo? Está bem douradinha. E agora eu vou finalizar no forno. Como ela é um corte muito alto, ela precisa de uma finalização no forno, porque senão o centro vai ficar cru. Então eu vou pegar aqui. Meu forno já está ali pré-aquecido. Pessoal, enquanto a carne está no forno, certo? Finalizando, para ficar com aquele centro bem rosadinho, bem bacana, vamos cozinhar a batata para fazer as batatas ao murro. Então eu vou pegar aqui umas batatas. Eu já tenho água aqui fervendo, tá? E vou colocar as batatas aqui dentro até elas ficarem bem macias, ao ponto de quando você der um murro nela, ela se abra, se despedaça todinha, tá bom? Para fazer esse molho sour cream, eu tô aqui com cream cheese, aproximadamente 2 colheres de sopa, para essa quantidade que eu vou fazer. Iogurte natural, integral, sem açúcar, tá? A mesma quantidade, aproximadamente 2 colheres de sopa. E eu vou colocar aqui um limão. Vou espremer aqui um limão. E agora a gente bate isso aqui com o batedor de arame, né, com um fouet, até ficar com a consistência bem aerada, bem macia. Eu vou só temperar aqui com um pouquinho de sal também. E tá pronto o meu sour cream. Olha só a consistência que fica. Olha como fica bem aerado, bem aveludado, como chama. Isso aqui em cima de uma batata é sensacional. No meu chimichurri eu vou colocar apenas salsinha, coentro, cebolinha, uns 3 dentinhos de alho e pimenta, dedo de moça. E agora é só picar isso aqui bem picadinho. Não esquece de tirar os talos, tá? Porque o talo amarga. Principalmente o talo aqui da salsinha. Esses talos você tira todo, deixa só as folhas mesmo, certo? Pessoal, eu vou dar uma pausa agora aqui no meu chimichurri para poder tirar o tomahawk que está lá no forno, senão ele vai passar do ponto. E olha só que coisa linda essa carne. Vamos agora picar aqui esse alho. Junto tudo, ó, faço uma ruminha Pronto, pessoal, a base aqui do meu chimichurri está pronta, certo? Eu vou pegar só um bowl agora aqui para poder misturar tudo e temperar. Pronto, eu vou só pegar aqui esse bowl, aí vou colocar minhas ervas aqui dentro. Tudo aqui misturadinho. Agora eu venho com o limão. E bastante azeite. E aí eu vou temperar com sal. E por que não, um pouquinho de pimenta do reino. Mistura tudo e olha só como tem que ficar aqui a consistência dele. Pronto, agora já deu tempo das batatas cozinharem, então vamos tirar elas aqui. Elas têm que estar bem macias, certo? Enquanto isso, eu já vou afastar aqui essa panela e já vou trazer uma frigideira para cá e colocar um pedaço de manteiga já para poder dourar essas batatas aqui. E um fiozinho de azeite para não queimar a manteiga. Vamos esmurrar aqui as batatas. Muita gente se pergunta, por que se chama batata ao murro? Por isso, ó, você pega ela e faz só isso. E aí eu vou pegar aqui as batatas e jogar aqui na minha frigideira. Vou espalhar bem essa manteiga aqui para que ela fique em contato com toda a batata que eu coloquei. E vou temperar também com sal e pimenta. E aí quando tiver dourada de um lado, eu viro e tempero do outro lado também. E agora chegou a hora da verdade. Vamos abrir o tomahawk. Abrir não, vamos cortar o tomahawk. E vamos ao corte. Prontinho. Agora vamos ver como é que ficou o ponto. Olha isso aqui, olha a suculência dessa carne. Rapaz, eu não tô resistindo não, viu? Enquanto isso, vamos dar uma olhadinha aqui nas minhas batatas. E aí é hora de virar. E esperar dourar esse finalzinho aqui para eu poder montar meu prato. Já tá tudo pronto aqui. É só esperar a batata ficar pronta e a gente monta. Pronto, eu vou só afastar aqui um pouquinho a carne. E vou pegar a mesma chapa que eu usei para grelhar a carne para servir. E olha só, eu não vou jogar fora esse líquidozinho aqui, tá? Esse líquido aqui é ouro, tá? Com todo o sabor da carne, dos temperos, então é assim mesmo que eu quero. Vou colocar o osso aqui. E aí eu venho com a carne, ó. Coloquei aqui. Agora eu vou aqui pegar minhas batatas, que já estão prontas. Vou colocar ela aqui nesse lado, ó. Eita, coisa bonita! E agora vou pegar aqui o meu sour cream, vou colocar aqui por cima da batata. E agora para finalizar, com o chimichurri aqui por cima da carne. E agora só para finalizar, uns raminhos aqui de tomilho e alecrim. Só para dar aquele enfeite. E tá pronto aqui o meu tomahawk com batatas ao murro, molho chimichurri e sour cream. Aí.